a pele já pronta, a gente já pode começar a trabalhar no gatinho. E a primeira coisa é passar uma sombra mais clarinha em toda a pálpebra móvel. E vai dando batidinhas para ir criando essa cor. Com uma sombra marrom mais clara, a gente vai fazer todo o côncavo dando uma esfumada. Com uma sombra bem clarinha, chegou a hora de iluminar do canto interno até a sobrancelha, o que faz toda a diferença no olhar. E deixa tudo mais bonito. E com uma sombra begezinha, iluminar também as sobrancelhas. Agora de sombra, nós estamos quase prontos. Já chegou para a hora do delineado, que é o principal. Faça o delineado do jeito que você já está acostumada. Eu gosto de fazer primeiro o risquinho puxado do delineado e conectar do canto interior até onde eu fiz esse puxadinho e depois preencher por dentro. Eu acho mais fácil, mas você faz do jeito que você achar melhor. Pode ser com delineador em gel, caneta, o que você achar melhor. Agora, os cílios também não podiam faltar. Usa a colinha Duo, que é mais fácil. E a pinça ajuda muito na hora da colocação. Só olhar um pouquinho para baixo e ir colocando ele bem na raiz. Agora, de novo com o delineador, você vai conectar a parte inferior com o puxadinho que você fez em cima. E depois dá mais uma iluminadinha no canto interno. Agora a parte do gatinho, que é a parte principal. Primeiro você precisa fazer um risquinho do nariz até a boca. E depois você já começa a pintar o nariz. Pinta da pontinha pra baixo, tudo como a gente fez, que fica bem delicado, não precisa pintar o nariz inteiro, fica já bonitinho assim. E pintar só o lábio superior. A gente usou uma tinta de festa, tinta que eles usam pra maquiagem de festa. Mas você pode usar um delineador ou um lápis, o que você tiver em casa. E com um pincelzinho fazer o puxadinho da boquinha, que fica com o ar mais felino. Mas use um pincel bem fininho. Assim fica mais delicado. Agora, a última etapa do gatinho em si é colocar as pintinhas. E para finalizar, bastante rímel. Use o rímel também nos cílios inferiores, que vai deixar o olhar mais bonito. Bem, esse é o resultado do meu gatinho que a Rafaela Santos do Lady Lodge fez para mim. E é uma maquiagem fácil pra gente tentar replicar em casa, né? É mais se jogar no delineado mesmo e pintar a boca e o nariz, então é bem tranquilo. E como eu queria fazer com coisas que eu já tinha em casa e eu não tinha as orelhinhas de gato, a gente pensou em pegar o cabelo mesmo e prender com... só dar uma desfiadinha e prender com grampo, que já fez mais ou menos o efeito das orelhinhas do gato. Mas, se você tiver a tiara, use a tiara, que é um pouquinho mais fácil, né? Mas eu achei que com o cabelo ficou bem interessante. E o resto do meu look foi um body de oncinha, porque, né, tem a ver com o lado mais felino, uma saia preta e uma sandália preta, que é bem básico, todo mundo tem. Eu acho que o carnaval é um tempo pra você se jogar, se divertir, e não importa o que você tiver usando, contanto que você se divirta. E a maquiagem já foi o ponto principal desse nosso dia carnavalesco. Então, quem tiver as habilidades, replique em casa e não esquece de usar a hashtag chique de bonito pra gente dar uma olhadinha e colocar depois no nosso site. E se não tiver muita habilidade, corre lá no Lady Lodge que eles vão te ajudar.